Oi, meus amigos que acompanham o nosso canal, sejam todos bem-vindos em mais um vídeo. Galerinha, ontem eu vim aqui na chácara, fiz esse laguinho, é para os passarinhos estar tomando banho. Aqui perto do laguinho, eu plantei algumas mudas de fruta do sabiá. Essa fruta aqui, os passarinhos gostam bastante dela. Atrai bastante passarinho. Além disso, as flores dela atraem bastante abelha. Então é uma excelente planta para você ter aí na sua chácara, no seu sítio. Até mesmo no seu quintal, você pode plantar ela em vaso. Como ela atrai bastante abelha, vai atrair a abelha aí para a sua horta, para estar polinizando suas outras plantas. Plantei aqui também essa muda de samambaia. Esta é uma samambaia nativa daqui da região mesmo. Ela nasce aí na beira dos rios. Olha que lindo que ela é. Aquela muda de fruta do sabiá é a maior. E com aquela muda ali eu fiz esta mudinha aqui e fiz essa outra muda. Plantei tudo aqui perto do laguinho. E agora nós vamos estar enchendo o nosso laguinho com água. A água não vai ficar tão limpinha, porque é água aqui do rio. A água aqui do rio tem ferrugem, então ela fica um pouco escura. Agora vamos colocar alguma comida aqui para os pássaros. Nosso laguinho já está cheio. Vou colocar um pouco de ração de milho. Vou colocar pouca, não vou colocar muito. Eu venho aqui todos os dias, coloco um pouquinho. Vou colocar aqui também um pouco de painhas. Eles gostam dessa sementinha. E para os pássaros que gostam de fruta, vou estar colocando um pedaço de mamão. É o suficiente por hoje. E amanhã eu coloco a outra metade.